Olá, meu nome é Odete, eu sou da página Cariocarte. Hoje, em parceria com o Ateliê Fabi Palioto, vamos para mais uma aulinha aqui no canal. E a aulinha de hoje é do relógio livro sensorial. Então, mais uma página do nosso livro sensorial, tá? Que é o que horas são. Primeiro nós vamos fazer o relógio. Ele é composto por três placas, tá vendo? Uma que é a base do relógio, o outro é o meio do relógio. Tem que dar altura para colocar o parafuso, tá? O outro que é a frente do relógio com os ponteiros, tá bom? E vem dois stencils, um do tamanho certinho da frente do relógio, né? Onde você vai colocar os números, né? E o stencil com o nome do gabarito, com o nome, que horas são, perguntando que horas são, tá? Então vamos lá. Eu já trouxe as outras folhas da outras recortadas, né? Que é esse e esse. Agora nós vamos fazer esse aqui, tá? E aqui também tá os ponteiros, tá bom? Então vamos lá. Então essa aqui nós já fizemos, recortamos, sombreamos. E agora nós vamos fazer essa aqui. Para essa aqui, ó, que eu vou fazer? Eu vou colocar o EVA, vou colocar essa base, essa parte de cima, que é a frente do relógio. Vou pegar o agulhão e vou fazer o contorno todo da nossa peça, todo o contorno, tá bom? Fiz. Agora, essa parte aqui eu vou desenhar, que essa parte aqui é onde que tem que ser vazado, que é. Vai ficar, fica um certinho com o outro, tá? Então, peguei aqui, ó. Essa parte aqui, antes de mais nada, eu vou pegar o meu furador. Esse aqui vaza desse jeito, ó. Vou colocar aqui e vou fazer o movimento pra furar. Já furei, já fiz o furo, tá? A mesma coisa será com os ponteiros também. Eu vou fazer o furo nele. Vou colocar aqui um em cima do outro. E vou vir aqui e vou fazer o furo aqui no meio. Né? Aqui, vou apertar. Tá, já fiz o furo. Então, já estão vazados aqui também os. Vedas, fica aqui dentro. Depois se. Isso aqui é bem antigo, aí chega a ser. Escurinha assim, ó. Bem antigo mesmo. Então, feito isso, já tá pronta essa parte. Vou recortar aqui. Ó. Toda a volta. Então, gente, quando forem fazer, fazem com cores alegres, né? Vai estimular ainda mais a criança, tá bom? Feito isso, agora nós vamos sobrear e volta, tá? Pega a folha aqui, bota aqui. Vou utilizar para sombrear esse relógio. O giz em gel, esse aqui são as cores metálicas, tá? Da Atriz, também você encontra lá no site. Vou pegar esse rosa escuro. Vou pegar aqui o. Pincel e vou fazer aqui, ó. Toda a volta, tá? Ó. Feito isso, já tá certinho. Venho aqui agora, ó. Vou pegar aqui o número. Vou colocar aqui certinho, tá? Vou pegar e vou fazer aqui. Aí, vou escolher a cor. Eu vou fazer. Esses numerais,
Eu acho que com a cor roxa vai ficar bom aqui, ó. Com esse roxo aqui, tá? Eu vou pegar o pincel. Pincel roxo aqui. E vou ver aqui. Deixa eu fazer um teste aqui atrás, viu? Vai ficar bom. Faço atrás porque como vai ser colado. Então, vou pegar aqui, ó. Passo bem, abasteço bem o pincel. Seguro, agora não pode mais sair do lugar. E vou fazendo, ó. Quando eu acho que tá pouca, venho, seguro e vou fazendo mais, ó. Tá? Todos os números. Segura pra cá. Aí, ó. Saiu no lugar. Segura de novo. Isso. Vem, ó. Seguro bem. Se você sentiu dificuldade nessa hora que tem que segurar, pega uma fita crepe e coloca, cola eles, tá? Cola ele aqui, aqui, aí você consegue. Ó, tiro, já ficou aqui os numerais, tá? Venho, vou fechar aqui. E agora nós vamos colar. Vamos montar já. Ó. Como é que ele é rápido? Tá vendo? Então, ó, peguei essa parte. Vou colar em cima dessa. Passar a cola aqui em volta desse furinho. Depois eu venho aqui assim, só. Seguro e vem aqui, ó. Vou combinar o furinho aqui, ó. Tô vendo certo, seguro. Tá o furinho certinho. Vem aqui agora, ó. Passo aqui de novo e vou passar aqui assim. Vem aqui, ó, furinho. Vou botar aqui para poder olhar aqui, ó, furinho, furinho, ó, tá vendo? Furinho mesmo, furinho, furinho. E segura e aperto, cuidado para não manchar, porque ainda tá meio úmido aqui, ó. Vendo? Ficou furinho, furinho, furinho. Agora, eu vou colocar. Você pode colocar ou a bailarina, mas eu vou colocar o parafuso. Tá, ou o parafuso que você acha no site tinha, né? Vou colocar ele aqui, ó. Tá vendo? Ele veio por trás aqui, essa parte do parafuso. Vou colocar o ponteiro. E o outro ponteiro. Tá? Ele movimentar. Vem aqui com a outra parte do parafuso. E vou apenas enroscar, ó. Ele ficar preso. Isso deu acabamento, tá vendo? Aí a criança movimenta. Aí é legal, você pode fazer uns cartõezinhos e falar com a criança. Que horas são agora? Aí 1 hora. Que horas é a hora que você sai da escola? Eu saio da escola às 5 horas da tarde. Então, você trabalhar bastante coisa com as crianças. Então, já ficou pronta essa parte. Aí nós vamos agora pegar a folha. A folha, ó. Bate o ilhós. A folha você encontra quando você compra o kit completo, que aqui tá na capa base. Tá, ó. Do outro lado, eu coloquei o EVA preto. Botei a minha régua aqui, medi essa parte que fica sem o preto no fundo, tá? E agora aqui, ó, nós vamos colocar aqui, ó.
tá bom? Vou colar o nosso relógio aqui. Levanto ele. Deixa eu ver aqui onde vai ficar o que horas são. Aqui. Isso, vamos fazer logo ele aqui. Vou fazer com a mesma cor, tá? Com o mesmo roxinho. Seguro para ficar certinho e vou para pegar uma buchinha aqui, vai ficar melhor, mais rápido. Deixa eu pegar a buchinha aqui. A buchinha é mais rápido. Aqui, ó, seguro e vou passar a buchinha no giz, ó. Buchinha, nós temos só que controlar para não vazar pro outro lado. E você só segura e faz os movimentos circulares. Agora vamos para baixo. Segura aqui. Que horas são? Aí a professora pode trabalhar de um tanto de forma, né? Fazendo perguntas ou com. Com as coisinhas mostrando, né? As fichinhas mostrando para eles colocarem a hora aqui. Ó, coloco aqui. Vou passar cola, ó. Tá nele todo, ó. Nele todo, vem aqui. Eu vou colar. Segura. Ele fica bem coladinho. E agora você faz a decoração do jeito que você quiser. Deixa eu botar aqui uns coraçõezinhos nesse. Nesse eu vou colocar uns coraçõezinhos. Bem. Alegres, meu vermelhinho. Aí você decora do jeitinho que você quiser. Um amarelinho mais claro. Um azulzinho. Um rosinha, ó. Aí você decora do jeito que você quiser. Tá, passa a colinha. E vamos colocar uns botãozinhos assim. Podia colocar florzinha, colocar uns bichinho voando, né? Mas aí você coloca do jeito que você quiser, tá? E agora eu vou colocar meus pontinhos, né? Que eu gosto de colocar os pinguinhos. Eu pego 15 bolinhas. Aí você faz umas. Pra não perder costume. Ó. Só pra ficar mais. Alegre.
E ficou assim, tá? Então, nós utilizamos o gabarito do livro sensorial Relógio, livro sensorial. Ele é composto por três placas. Eu nem vou botar aqui em cima as placas para vocês. As três placas, né, para fazer o seu relógio, mais o stencil, que horas são, o stencil com os numerais, tá bom? Então, eu espero que vocês tenham gostado. Esse e outros gabaritos você vai encontrar no site www.ateliefabiopalhoto.com.br.